tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Eletrônica Fácil. Meu nome é Rodolfo e hoje nós vamos gravar uma videoaula especial para vocês falando sobre um tipo de transistor que tipicamente as pessoas fogem um pouco de usar, que é o transistor do tipo PNP, tá? Porque o mais comum a ser utilizado, o mais simples, mais prático, é o NPN, que quando você aciona ele com positivo, ele liga a carga. Hoje nós vamos aprender a usar o PNP, que vocês vão aprender que quando a gente manda negativo para a base dele, ele vai ligar a carga, e quando mandar positivo, ele vai desligar a carga, tá bom? Então veja como é simples e prático e vem aprender com a gente, tá bom? Então, pessoal, o transistor bipolar PNP, ele tem três terminais também. Quem são? A base, o emissor e o coletor, tá? E por ele ser PNP, a base deve ser conectada no negativo, ela deve ser negativa, para que polarize o transistor corretamente. O emissor deve ser conectado no positivo, que é a mesma polaridade do seu cristal. E o coletor a gente deve conectar a nossa carga que a gente quer ligar. Tá bom? Então, pessoal, olha lá. Como fica a simbologia dele? Fica exatamente assim. O emissor, lembra sempre que é o terminal que tem a seta. E como ele é PNP, a seta no PNP, a seta penetra no transistor. Ela encosta no transistor, tá vendo? Ó? PN penetra no transistor. No NPN a seta não penetrava, a seta saía, tá bom? Então olha lá, a seta penetra no transistor e deve ser conectada no positivo. Circuito exemplo, tá pessoal? Seta, emissor, conecta no positivo da fonte. A base, para ela funcionar, para ele fechar a chave e ligar a carga, ela deve ser conectada no negativo. Então, ó, coloquei uma chave ligada no negativo da fonte, e quando eu fechar a chave, vou mandar negativo para a base. E aí vai ligar a carga, tá? Então, para que ele esteja polarizado corretamente, negativo tem que chegar no terminal base, porque o seu cristal é N. E o coletor, a gente vai ligar quem? A carga. Quem que é a carga nesse caso, no nosso exemplo? Ó? É uma lâmpada que possui 12 volts e meio ampere, que é a mesma coisa que 500 miliampere. Então veja bem, positivo jogamos no emissor, cristal. Negativo a gente vai acionar ou desacionar através de um botão, ok? Para ligar e desligar a base. E no coletor a gente colocou a carga. Se a corrente vai vir do emissor, que está vindo com positivo, e o positivo vai chegar na carga, no outro terminal da lâmpada, ela já deve estar conectada no negativo, ok? Então vamos analisar as correntes desse transistor, tá? Vai entrar uma corrente total que vai vir da fonte, chamada corrente de emissor, ó. Veja que a seta aponta para nós onde é que vai estar o sentido da corrente. Então a seta indica que a corrente vai entrar através do emissor, e vai ser chamada de IE. Chegou nesse ponto, aqui é como se fosse um nó. E aí vai sair uma corrente de base e vai sair a corrente da carga, que é a corrente de coletor. E essa corrente de base vai chegar aqui, vai interligar a corrente de coletor e vai voltar para o negativo da fonte, tornando depois a própria corrente do emissor. Então a corrente do emissor é a da base mais a da carga, que é do coletor. A gente sabe a corrente da carga? Sabe. Meio ampere, 500 mili. Sabe a corrente que deverá passar pela base? Não. Como que calcula? Fácil, pessoal. Corrente da base é a corrente do coletor dividido pelo beta, que é o ganho. Onde é que você acha o beta? No datasheet do transistor, tá? Por exemplo, se for um BC558, vai ser esse valor que eu estou te mostrando aqui, tá? Nessa imagem. Se for o tipo 127, que é outro tipo de transistor PNP, Darlington, vai ser outro valor do ganho, tá? Então você deve sempre olhar o datasheet antes de fazer os cálculos, tá bom? Então a corrente da carga é a corrente de base vezes o ganho que você olha no datasheet. O ganho, ele é também chamado de HFE. Se eu já tenho do coletor e tenho ganho no datasheet, que você vai usar o valor mínimo por segurança, você vai pegar e vai passar o beta dividindo. Então a corrente de base vai ser 500 mili, que é meio ampere, dividido por 100, dando um valor de 5 miliampere. É a corrente que deverá passar pela base,
Tá bom? Então, como que a gente achou? Sabemos a corrente da carga, sabemos o ganho dele, encontramos a corrente da base, tá bom? Outro parâmetro importante que você vai olhar no datasheet é uma tensão chamada de VBE. Se vai passar a corrente do emissor e vai para a base, nesse sentido aqui, ó, vai gerar uma queda de tensão entre os dois terminais base e emissor, que vai ser chamada de tensão o quê? Como ele é PNP, a corrente vai do emissor para a base. Então, a primeira letra é que conta. Então, essa tensão ela vai ser chamada de VEB, que é para onde a seta está apontando. Ó. Passou a corrente, a seta apontou para cá. VEB, que tipicamente, pessoal, é 0,7 volts, porque o PN é como se fosse um diodo. Tá? Então, tipicamente é 0,7. Se 12 volts está chegando aqui, perdeu uma tensão, uma queda de 0,7 no VEB, que é entre o base e o emissor. Quanto que fica no resistor? Se aqui é 12 e perde 0,7 aqui. Fica o restante, né, pessoal? Então, a tensão VRB vai ser quanto? 12 menos 0,7. VRB dá quanto? 11,3. Tá? Aqui é o restante. Tá bom? E aí, como é que eu acho o resistor da base? Resistência é tensão dividido por corrente, lei de Ohm. Tensão do resistor de base dividido pela corrente que passa por ele, que é a de base. Então, 11,3 dividido por 5 mA igual a 2.200 ohms, que é o famoso 2K2. Tá? Então, já achamos a resistência de base, que é o que vai limitar essa corrente de 5 mA. Agora, você sabe que toda vez que o transistor conduz, ele é como se fosse uma chave entre o coletor e o emissor. Se a chave está fechada, fica uma tensão entre o coletor e o emissor, tá, pessoal? E como que é chamada essa tensão? É chamada de VEC, nesse tipo de transistor. Porque a corrente vai do emissor para o coletor, tá? E qual que é o valor do VEC? Tipicamente, o valor do VEC é 0,3, 0,5. Tem que olhar no datasheet também. O VEC de saturação, tá? Vamos considerar 0,3. Então, a pergunta que fica é, qual que é a tensão que vai estar na carga se quando aqui tiver 0,3 e a fonte tiver 12 volts? A tensão que fica na carga é o restante. 12 menos o 0,3, que vai dar quanto? 11,7 volts. Essa é a tensão que vai ficar real sobre a lâmpada. O negativo está chegando na base? Não está chegando, ó. Negativo está barrado na chave, no botão. Como o negativo não está chegando, pessoal, na base do transistor, ele não está polarizado corretamente. Por quê? Porque ele só vai ligar a carga se chegar uma polaridade negativa na base, que nesse caso aqui é o nosso 0 volts, tá? Que é a nossa polaridade negativa. A positiva no nosso caso é 12, tá bom? Então, se não está chegando negativo aqui, ele, entre o coletor e o emissor, ele funciona como se fosse uma chave aberta e a carga está desligada. Se a carga está desligada, a corrente que passa por ela é zero. A corrente que passa aqui é zero. Se aqui está aberto, a corrente de base também é quanto? Zero. Qual que é a corrente do emissor, então? Se é a soma das duas, também é zero. Tá bom? E aí, o que acontece? Se a corrente que passa pela carga é zero, a tensão que fica sobre ela também é zero. Se fica nela zero, qual que é a tensão dessa chave aqui? É exatamente o valor do VCC, que é 12 volts. Ele absorve toda a tensão no VEC do transistor. Tá? Exatamente onde fica a chave dele. Ok? Se apertou a chave, qual que é a polaridade que chega aqui na base? Opa! Chegou a polaridade negativa. No emissor tem positivo, polarizou diretamente aqui, ó, positivo no emissor e negativo na base. Tranquilo. Começa a circular uma corrente de base, que vezes o ganho vai gerar a corrente da carga, certo? E a lâmpada vai acender. Tá ok, pessoal? Então, basicamente é isso. Se chegar negativo na base, chave fechada, liga a carga. Se chegar nada ou chegar polaridade positiva, por exemplo, liga uma tensão positiva aqui, ele também não vai polarizar o transistor, vai desligar a carga. Tá bom?
Um outro dado que faltou, só para fechar aqui, pessoal, é a potência do coletor do transistor, tá? Que é um dado muito importante para você comprar ele. Como você calcula o PC? É o VEC vezes a corrente da carga, que é a do coletor. 0,3 vezes 0,5 dá 150 miliwatts. Então, você teria que comprar um transistor que suportasse uma corrente de 0,5 ampere de coletor e uma potência de coletor de 150 miliwatts. Essa então foi a nossa aula do transistor bipolar PNP. Espero que vocês tenham gostado. Aqui ao lado tem as aulas do transistor NPN, caso você queira assistir para aprender um pouco mais. Tá? Já vou deixar o convite para se inscrever no nosso canal, compartilhar nossos vídeos nas redes sociais. Deixa sempre um comentário aqui e peça a tua videoaula para que a gente possa te ajudar sempre, ok? Tudo isso que a gente faz é feito com carinho para vocês que querem aprender mais e mais sobre o mundo da eletroeletrônica. Forte abraço do Eletrônica Fácil, fiquem com Deus e até mais.